Não, mas nem gozou com o senhor. Ah, não sou. Ah, é, mas doente de mim, meu irmão. Ah, se não, olha. Se não, então me soma com a galera. Não. Poxa. Agora não sou. Tá vendo os caras aqui com o tempo, né? Ah, tá com a guitarra aí, mas tem. Tá com o tempo, tem menos caras no meu. Sim, eu vou. A mão, tem uma vez que eu tô vendo. Tell me all my